Olha, não sei vocês, viu? Mas eu já escolhi onde eu quero morar. Arboreto Parque Itaguaçu, aqui no pezinho da Serra da Cantareira, pertinho de São Paulo, mas sem aquela loucura da cidade grande, viu? São 100 metros quadrados os apartamentos aqui, mas esse em especial, 140 metros quadrados. Mas também, sabe por quê? Olha o tamanho dessa varanda, gente, para dar aquele churrasco aos finais de semana ou aquela festa que você tanto sonhou aí em dar na sua casa, né? Aqui também tem piscina, tem salão de festas e tem academia, viu? Apartamentos a partir de 450 mil. Segurança 24 horas, tranquilidade para você fazer caminhadas aqui num condomínio de alto padrão, tá? Vem para cá, não perde tempo e realize o seu sonho.